Alô, alô? Vocês podem escutar? Olá, boa noite a todos. Meu nome é Virgínia Barbosa, eu sou a organizadora desse evento, da produção Produtor Sketch. Eu gostaria de, primeiramente, agradecer a todo mundo pela presença. Eu sei que foi muito complicado por conta do trânsito, com a 3 dias da Copa do Mundo. E queria agradecer à Livraria Cultura pelo espaço e pelo suporte dado, além da Associação Comercial do Rio de Janeiro. É com bastante orgulho que eu compartilho com vocês que esse é o primeiro evento solo da produtora. Ela começou recentemente. Ela começou bem recentemente e tem por objetivo maior estimular, não apenas, mas principalmente a minha geração, os jovens, a refletirem mais sobre o mundo em que a gente vive, sobre diferentes áreas do conhecimento, desde filosofia, política, até as artes, sobre diferentes mediums, que é o cinema, o teatro e eventos acadêmicos como esse que a gente está presenciando hoje. Mais informações, se vocês quiserem, de outros eventos que a produtora já realizou, estão no site www.sketchproduções.com. e na página dela do Facebook. Eu espero que vocês tenham gostado muito do documentário, que ele tenha lhes causado indagações e reflexões. A mesa redonda que eu vou apresentar em breves momentos propõe refletir sobre o momento atual, apesar do filme ter sido realizado no ano passado. O Brasil, afinal, deu certo? Está dando certo? Ou não deu certo? Em momentos como a gente vive agora, em plena Copa do Mundo, o que a gente está vendo ao redor? Estamos satisfeitos com as mudanças feitas? O que realmente esperamos e queremos para esse país? Para tentar responder essas questões e outras, chamo ao palco agora o moderador, jornalista do Valor Econômico, Ribamar Oliveira, os palestrantes Fábio Giambiardi, Francisco Beffort, ministro da Cultura durante as eleições. Finalmente, Marcílio Marques Moreira, ministro da Fazenda entre 91 e 92. A mesa terá 1 hora de exposição das falas dos 3 palestrantes e em seguida vai ser aberto para perguntas da plateia. Peço que façam elas por escrito, os papéis para realizarem e entregarem ao moderador. Estão com as moças que estão de preto aqui nesse auditório e agradeço mais uma vez, a presença de todo mundo. Obrigada. Enxergando aí de vocês, mas certamente vocês estão enxergando aí.
Meu nome é Rivamar Oliveira, eu sou jornalista e trabalho no Jornal Valor Econômico. E queria agradecer a Virgínia pelo convite, me sinto honrado de estar aqui com você para participar desse evento. O documentário foi muito bom, não foi? Foi. Muito estimulante, muitas questões levantadas, muitas reflexões. E me marcou algumas frases, e entre elas uma do ex-ministro Malan, quando disse que o Brasil deu certo, ficou parecendo uma estação. Não se pode colocar como se fosse uma estação, deu certo e a partir daí não acontece mais nada. Antes de passar a palavra, eu fiquei com a impressão de que há mais consensos sobre e agora do que eu imaginava. Há consenso, por exemplo, que tem que se investir em educação fortemente. Há consenso de que tem que se melhorar a produtividade do país fortemente. Há consenso de que tem que se ir para melhorar a produtividade, tem que melhorar a educação, tem que se melhorar a infraestrutura desse país, que está realmente uma coisa impressionante. E eu fiquei impressionado também com o fato de que está todo mundo muito otimista. Em 2020 nós seremos fantásticos, né? Espero estar vivo lá. Pô, gente. Foi gravado 2 anos atrás. Ah, foi gravado 2 anos atrás. Pois é, isso aí, o Fábio, eu fiquei com essa aí. Exatamente, eu fiquei com essa impressão. Eu falei, gente, deu certo. Eu fiquei pensando nos últimos acontecimentos. Eu falei, não, deu certo, sim. Porque os desafios certamente agora são maiores do que eles deveriam estar sendo enxergados no momento em que o documentário foi feito. Bom, mas sem mais delongas, eu queria. Não precisa apresentar ninguém aqui, são pessoas conhecidíssimas, né, que participam do debate nacional há muito tempo, com grandes contribuições, todos eles. Parece, Fábio, que você vai ser o primeiro expositor, certo? Pelo menos foi o que me disseram depois o professor Beffon e depois o ministro Marci. Então, a palavra para o Fábio Maria. Obrigado, Kimamar. Obrigado a Virgínia, sobre a empresa organizadora do evento. Uma satisfação estar aqui com convidados tão ilustres para uma reflexão instigante que certamente não admite uma resposta assim inequívoca, do tipo sim ou não. Vou então dedicar os 20 minutos com uma reflexão que vai usar muito aquele conceito que vocês aprenderam no ensino médio, provavelmente, da linha de tempo. Quando vocês tinham as aulas de história, né? O professor fazia uma linha e demarcava os principais marcos da evolução no período. Tá? E eu faço uma associação com um filme que não sei se vocês viram, se não viram, recomendo, acho que já saiu do cartaz, mas certamente deve ser fácil de alugar, de ver no Now ou algum no Netflix, algum exemplo do gênero, que é o Mordomo da Casa Branca. O Mordomo da Casa Branca conta a história, fundo verídico, de um mordomo da Casa Branca que começa a trabalhar logo depois da Segunda Guerra Mundial, se não me falha a memória, e vai até recentemente, um ou dois governantes atrás, tá? Ou seja, o sujeito vivencia no coração do poder, servindo literalmente aos presidentes dos Estados Unidos, convidados no famoso Salão Oval, ao longo de um período histórico de algumas décadas, 30, 40 anos, e o filme é muito interessante porque ele apresenta a evolução da vida da pessoa, tendo como pano de fundo a evolução dos Estados Unidos. Tá?
Eu tenho 52 anos, nasci em 62. Eu me lembro ainda, primeira memória de quando eu começava a ler jornal e me entender como um cidadão que é um entre os bilhões de habitantes dessa nossa quitanda chamada Terra, tá? Eu me lembro lá pelos 6 anos, por aí, dos conflitos raciais nos Estados Unidos, quando de repente abria-se o jornal, que eu estou falando na época que a internet não estava sequer em cogitação, e havia distúrbios em cidades importantes nos Estados Unidos, com mortos, com feridos, com pessoas tacando fogo em lojas, destruindo lojas, etc. Tá? E hoje uma coisa que, independentemente do fato de ainda haver bolsões localizadas de racismo nos Estados Unidos, como aqui também tem, este tipo de conflito racial intenso, dramático, que dividia terrivelmente a sociedade americana, ficou para trás, tá? E o filme, a história, enfim, o relacionamento pai e filho, pai, sendo que o começo da história é quando o pai assiste ao próprio pai ser assassinado por pelo filho do fazendeiro, né? Isso quando o então garçom era bem jovem, provavelmente lá no começo do século. Bom, tudo esse prolegômeno, essa introdução, para dizer o seguinte, todo o filme se dá em torno do conflito pai e filho, porque o filho servia os governantes, e o pai servia os governantes, e o filho era um militante radical da causa negra, né? O garçom era negro, e o filme, nas primeiras minutos do filme, mostra aqueles conflitos, mostra o conformismo do pai servindo a elite branca, né? se diria. E vai se vendo como sucessivamente se desenrolam passos que, vistos em retrospectiva, cada um deles era tênue. Né? Lá pela década de 50, uma senhora negra se recusa a sair do ônibus quando é intimada nesse sentido, porque ela entende que tem um direito a continuar no ônibus, apesar de ser requerida a sair pelos brancos. E aquilo acaba sendo uma grande conquista, que se possa compartilhar espaços públicos. Mesmo assim, passam-se os anos depois daquele episódio e assiste-se lugares públicos onde estava escrito nos banheiros: banheiros para brancos, banheiros para negros. Tá? E grupos negros, compreensivelmente, se insurgem. E aí vai se avançando, e quando se chega no final do filme, tá? Que uma espécie de marco, eis que o pai, inicialmente conformista, reivindica um aumento salarial para si, entre aspas, apesar de ser negro, pelo fato de ter, durante 40 anos, ter servido com muita dignidade e honradez ao trabalho. Bom, por que tudo isso? É porque a história do Brasil tem que ser medida como uma sequência de passos, de melhoras, tá? E aqui eu tenho uma percepção, de certa forma, um pouquinho privilegiada, porque, simplesmente pela circunstância na vida, tá? Eu sou um brasileiro que aprendi a olhar o Brasil com olhos de estrangeiro. Isso é um fato muito simples. Eu nasci aqui no Brasil, fui morar na Argentina com 10 meses de idade, voltei aqui já na adolescência. Então, quando eu cheguei aqui no Brasil, eu era brasileiro simplesmente no papel. Cheguei como qualquer outra pessoa poderia chegar. E depois, enfim, por circunstância na vida, também vivi em outros dois países fora. E eu sempre digo, quando às vezes alguns alunos ou ex-alunos falam um pouco da possibilidade de ir para fora do país, que o melhor que eu consegui aprender da experiência de vida fora do país, que é uma coisa que eu recomendo para qualquer um, que tem óbvias vantagens
em particular a minha, passei 2 anos nos Estados Unidos, né? Aprendi a polarizar muito diversos aspectos da sociedade americana, mas talvez o elemento mais importante tenha sido para mim aprender a conhecer melhor o país nos 2 anos que eu passei fora sem ter pisado uma única vez nesse período, 93 e 94. Aprendi a valorizar o Brasil no que ele tem de melhor e a questionar os traços mais negativos da nossa vida. Tá? Bom, então, eu acho que a palavra-chave para entender a evolução da sociedade brasileira é a palavra processo. Nesses caminhos da minha vida, desculpe eu falar em mim, assim, da mesma forma que no filme se conta a história de uma pessoa para, no fundo, contar a história dos Estados Unidos, tá? Quero me referir pontualmente a 2 ou 3 episódios da minha vida que estão associados ao que aconteceu com o Brasil. Quando eu cheguei aqui em 76, eu tinha 14 anos e a minha família, obviamente com 14 anos, dependia dos pais, nós fomos morar em Recife. Tá? E uma coisa que eu conto, que realmente é quase que inacreditável nessa altura do Brasil, mas aconteceu. Tá? Em 76, chegamos vindo de uma sociedade, enfim, extremamente violenta no contexto da violência política da Argentina nos anos 70, mas muito igualitária socialmente por uma série de características do processo histórico argentino. E chegamos a Recife, 1976, lembrem, linha do tempo, 1888, fim da escravidão, e a impressão que eu tinha, volto a dizer, vindo de um país muito igualitário, muito europeu, nesse sentido, e que a escravidão tinha acabado ontem, tinha acabado no dia anterior. Tá? A empregada que a gente tinha em casa, enfim, hoje, para ser politicamente correto, caberia dizer funcionária, né? É uma senhora negra, como a enorme maioria das empregadas, tá? E ela adorava a minha mãe pelo simples fato que a minha mãe tratava ela como um ser humano decente, tratava dignamente. E ela dizia para minha mãe o seguinte: não, a senhora talvez não acredite, mas no emprego onde eu estava antes, ou seja, até 1975, esta moça trabalhava, passava roupa, acabava de passar roupa e dizia para a, entre aspas, patroa: acabei, dona. E a patroa então dizia para ela: ah, acabou? Então passa de novo. É inacreditável, tá? Mas aconteceu no Brasil ontem, quando algumas pessoas na plateia, enfim, já tinham nascido, tá? Então eu cheguei ao Brasil em 76, um país com uma proporção enorme de analfabetos, um grau de desigualdade absolutamente impressionante, tá? E assisti, como cidadão e depois como economista, toda aquela confusão e desorganização crescente que nos levou àquilo que tecnicamente caberia ser definido como hiperinflação reprimida. Né? A gente ia caminhando para a hiperinflação, vinha algum daqueles planos, congelava os preços por um tempo para que depois as coisas voltassem a aumentar. Tá? Bom, e há uma outra questão para a qual, outra pequena anedota, para que acho que às vezes é mais interessante para fixar o fundo do que eu quero dizer, tá? Do que 2 horas que eu posso falar de dados sobre a economia brasileira. Aqui uma historinha de um encontro de jardineiros, tá? Na Inglaterra, em que o jardineiro da Universidade de Oxford, né, apresenta com muito orgulho, era o anfitrião, aqueles jardins fantásticos, super bem cuidados, com extremo zelo profissional, etc. E diz, então, como é que tratavam a terra, o adubo, etc. E o jardineiro de Harvard fica muito interessado, né, pergunta uma série de detalhes, etc. Depois volta e tenta aplicar esse tipo de técnicas. Efetivamente, o jardim lá na Universidade de Harvard
melhor, etc. E no ano seguinte, um novo encontro, volta a se encontrar, e o jardineiro de Oxford pergunta, bom, mas e então, melhorou? Aí outro diz, é, realmente melhorou, mas não ficou igualzinho de vocês. Qual é a dica? Aí o inglês diz, é que nós estamos fazendo isso há 300 anos, tá? Onde é que eu quero chegar com isso? Como eu falei, eu tenho 52 anos e uma coisa que a gente aprende na vida, e aqui eu estou com dois ilustres colegas me antecederam nessa linha do tempo, tá? É que chega um momento na vida em que a gente percebe que não vamos usufruir de algumas melhoras a que a gente aspirava, porque o tempo vai ficando mais escasso. Quando a gente tem 20 anos, tem todo o tempo do mundo, não é? O tempo e o infinito são conceitos que se confundem. E essa é uma discussão agora com a vantagem de um pouco da sabedoria, outro pouco do avanço dos anos, não é? Que um conflito que eu tinha com o meu pai era um tradicional anarquista, não é? E quando eu comecei a estudar economia nos conturbados anos 80, e enfim, passei um pouco a terra, não são dessas coisas que depois foram se aprofundando com os anos, né? Eu chegava e dizia, oh, pai, temos que fazer isso, isso, aquilo, e aí daqui a 20 anos o Brasil vai estar muito melhor. E ele me mandava aquele lugar. Por uma razão muito simples, porque quando eu tinha 20 anos, falar de mais 20 anos era uma coisa perfeitamente natural. Se eu chegasse aos 40, eu poderia usufruir daquilo, eventualmente, por outros 40 anos. Tá? E meu pai já em torno dos 60, evidentemente, 20 anos a mais era muito tempo para esperar. Bom, tudo isso, então, para dizer o seguinte, o Brasil é um país que evoluiu muito positivamente nesse período. A indignação com as coisas que não dão certo é parte da juventude, é louvável, é desejável, tá? O jovem tem que se indignar. A ideia de que nós temos que evoluir no sentido positivo é extremamente meritória. Tá? Eu sempre digo, quando eu recebo investidores estrangeiros, que talvez em alguma coisa parecida como 99% dos dias eu volto para casa frustrado, porque o Brasil é um país extremamente complexo, onde no dia a dia a sensação de paralisia é uma coisa, às vezes, asfixiante. Né? A gente volta para casa e diz, pô, esse é um país no ano. Né? Mas, utilizando a velha metáfora, quando eu olho não a árvore, e sim a floresta, tá? Eu não posso deixar de constatar que os avanços foram muito grandes. Né? No terreno político, hoje somos uma democracia enfim, com regras do jogo mais ou menos definidas, a capacidade de mudança por parte do executivo é muito mais limitada, por exemplo, do que no caso argentino, no caso venezuelano, para soltar, mencionar alguns de nossos vizinhos. No campo social, os avanços são inequívocos, e no campo econômico, bom, basta dizer que eu vivenciei a hiperinflação inicialmente como aluno, depois como economista, sempre como cidadão, obviamente a gente está discutindo se a inflação vai ser 5,5 ou 6, é um enorme salto de qualidade em relação àquele país absurdo em que todos nós aqui da mesa vivemos até meados dos anos 90. Tá? Agora, os desafios vão mudando com o passar dos anos. Tá? E eu digo mais, na verdade, se a gente retroage um pouco mais no tempo, essa sensação de mudança no sentido positivo se torna maior ainda, tá? Uma coisa que eu recomendo fortemente aos jovens é leiam sobre o passado, tá? Aprende-se muito. Eu vivenciei os fatos posteriores a 76 por morar no Brasil,
posteriores 80 como na economia, posteriores 84 já como profissional formado, tá? Estudei muito de perto o período depois de 64 e mais ou menos para trás, muito pouco antes de 45. E agora estou lendo a biografia do Getúlio, que é um livro magnífico, tá? São dois volumes, tá? Tá sendo escrito o terceiro, tá? E é curioso, porque o primeiro volume pega de 30 a 45, tá? Desculpa, o primeiro volume pega até 1930 e o segundo volume pega de 30 a 45, o terceiro que está sendo escrito vai pegar de 45 a 54, tá? E é uma coisa curiosa, porque ao mesmo tempo, traços daquilo que mais de um analista chama de Brasil profundo, presente no Brasil de Getúlio pré-30, continuam presentes agora. Quando se olha para as alianças que os candidatos a presidente da República, tá, fazem e tentam fazer a nível estadual para montar hoje os palanques eletrônicos, tá, o jogo político tem enormes, nesse sentido, frustrantes semelhanças com o jogo político pré-30, com os caciques regionais, etc. Ao mesmo tempo, aquele era um país onde a união se dava praticamente só no nome. Tá? Era um país onde se percebe, lendo a biografia, o papel fundamental que o Getúlio tem na história do país. O Getúlio torna o Brasil um país, de certa forma. O sentido de unidade nacional se torna muito mais claro a partir de 45 do que era na década de 30, com um país onde cada um vivia por si praticamente. E estamos falando de um país, naquele momento, com um nível de violência política e de exacerbação tremendo, tá? Que depois, enfim, tivemos outros episódios, especificamente em 64, né, todos conhecem, tá? E com o passar do tempo, o país vai se tornando um país mais homogêneo, um país com um melhor grau de distribuição de renda, um país mais educado, etc. Agora, os desafios são outros, tá? São desafios associados à construção de uma economia moderna que pretenda se integrar com êxito ao mundo da comunidade internacional, marcado por uma competição feroz, tá? E aí temos que deixar para trás alguns de nossos antigos vícios, temos que fazer da infraestrutura um setor moderno na economia, que hoje, em particular, na Semana da Copa, é a explicitação do atraso do país diante, na vitrine, exposto diante, literalmente, do mundo inteiro, tá? E temos que fazer uma reforma do Estado, tá? Para que o Estado se torne mais eficiente e sirva melhor ao cidadão, tá? Eu costumo dizer que um dos maiores males do Brasil é que nós temos um Estado que não funciona, no sentido de que o Estado é formado pelos três poderes, o executivo, o legislativo e o judiciário, tá? Nós vivemos num país onde o executivo não executa, o legislativo não legisla e a justiça não julga. Um país onde o sistema é desfuncional nesse sentido, tá? Então, há um esforço que os três poderes têm que fazer no sentido de servir melhor ao cidadão, se tornarem mais eficientes, tá? Mas é um esforço onde a responsabilidade fundamental cabe ao executivo. É o executivo que tem que fazer a agenda de discussão. A agenda não sairá do Congresso e, se sair, será caótica, porque o Congresso não é feito para fazer agenda. O Congresso é feito para votar legitimamente, em nome do povo que representa, a partir da agenda traçada pelo executivo. E aí o executivo apresentaria
as suas propostas, algumas serão derrotadas, outras passarão integralmente, outras passarão com algumas correções e modificações, algumas para melhor, outras para pior. E esse que é o jogo democrático, tá? O que eu espero é que quem de vocês que estiver sentado daqui a 30 anos numa cadeira imaginária como essa, possa fazer a mesma constatação que eu faço, de que o Brasil nos últimos 30 ou 40 anos evoluiu muito e evoluiu favoravelmente. Irá se defrontar com os desafios que ocorrerem na época. Muito obrigado. Ô Fábio, já que você revelou a sua idade, eu posso dizer para você que daqui a 20 anos o país vai ser bem, bem legal. Você ainda vai estar vivo, com certeza. Mas eu passo a palavra agora para o professor Defoe, mas antes disso, eu queria falar só um minuto sobre uma coisa que eu fiquei pensando. Ano que vem eu vou fazer 40 anos de jornalismo econômico, sempre cobrindo economia. Eu já entrevistei muito o ministro Marcelo, com o ministro Flávio Amiari também, ministro Defoe. E o que eu percebo é assim, que a diferença de quando eu comecei para agora. Antes eu fazia matéria sobre crise da dívida, hiperinflação. É só esses dois assuntos. Crise da dívida, hiperinflação. O país em situação de insolvência. O Brasil quebrou, né, como todos nós sabemos, quebrou duas, três anos nesse período. Agora eu estou ouvindo que o Brasil precisa. E estou fazendo matéria sobre isso, sobre aumentar a produtividade, investir em educação. Em saúde. Quer dizer, são temas diferentes daquilo que eu, quando eu comecei. É um país, realmente, que mudou. E eu vejo isso pelo meu trabalho. Professor Defoe, por favor. Muito obrigado. A pergunta mais geral que fica do vídeo que nós vimos, eu vi apenas parte do vídeo, mas a pergunta mais geral é: o Brasil deu certo? Eu não teria dúvida de responder que sim. O grande problema é de que em outros momentos da história eu também diria que sim, e logo a seguir dava a impressão que não. Ou seja, nós estamos pouco habituados, como brasileiros, a essas variações da história. Essas variações da história nos surpreendem muito. Eu não tenho dúvida que o Brasil deu certo, porque estudando a história brasileira a partir do século XVI, não tenho a menor dúvida. O Brasil, no século XVIII, já era um país que tinha uma economia provavelmente mais rica do que a economia da metrópole. O grande paradoxo da história brasileira desse período era uma colônia muito grande e uma metrópole muito pequena. Ou seja, há uma característica de esperança, de otimismo, que é mais ou menos permanente na história brasileira desde um tempo para cá, sobretudo a partir dos anos 30. Isso tem razão de ser. É de que efetivamente já foi muito pior quando nós tomamos uma perspectiva de décadas. Eu, porém, observaria que quando foi feito este vídeo, o tom otimista era maior. Evidentemente, havia um certo, falando em linguagem futebolística, que uns tempos para cá virou a linguagem contemporânea, cotidiana de todos nós, o pessoal tá muito de salto alto, eu acho que nesse vídeo. Porque esse é o grande problema. Quando terminava o governo de Juscelino e se inaugurava a Brasília, que passou por um período de críticas tremenda, não é verdade que todo mundo queria Brasília. Tinha um setor da opinião pública muito forte que não queria Brasília. E até hoje tem muita gente, especialmente no Rio de Janeiro, que não gosta desta ideia. Apesar da realidade dos fatos que está aí. Brasília existe. Mas eu me lembro daquele momento, Brasília foi um momento de euforia. O fim do governo Juscelino foi um momento de entusiasmo. O governo Juscelino se baseou no critério de democracia e desenvolvimento. Que outra coisa queremos nós na história
desde sempre, se não democracia e desenvolvimento. O problema é que veio depois, veio algum desenvolvimento e quase nenhuma democracia. Ou seja, a história tem surpresas. Eu queria, portanto, tomar um aspecto das palavras do orador que me antecedeu. Queria tomar, sobretudo, o aspecto desse estado que ele mencionou ao final da sua exposição, sobretudo pela sua dimensão política. Nós temos um sistema partidário que verdadeiramente não funciona como sistema partidário. Nós podemos distinguir entre... Eu não estou falando de opções políticas. Estou falando da estrutura, do modo de organização, da capacidade que tem de captar demandas na sociedade, organizá-las, se organizar ao nível do parlamento e ao nível do Estado. O nosso sistema partidário verdadeiramente não funciona. Se nós olharmos para certos aspectos da política atual do Brasil, alguns dos líderes do parlamento, que representam o governo no parlamento, tanto no período Lula quanto no período Dilma, eram mais ou menos os mesmos do período Fernando Henrique. A chamada base partidária, a base governamental, era mais ou menos a mesma. Isto revela uma coisa, que não é a existência de um consenso sobre os horizontes do Brasil. Isso revela uma incapacidade dos partidos e uma predominância do executivo que vai além de qualquer medida sustentável numa democracia verdadeira. Nós vivemos uma situação de presidencialismo imperial. Podemos gostar do presidente ou não gostar do presidente, mas nós vivemos um período de um presidencialismo imperial e um período de crise partidária de dimensões catastróficas. Ou seja, o Congresso teve uma perda de credibilidade nos últimos anos extraordinária. Mas ele não tinha muita credibilidade antes também, quer dizer, ele já está perdendo de um estoque que já está muito diminuído pela história anterior. Existem alguns momentos de heroísmo do Congresso na sua história passada, alguns momentos de brilho, mas alguns momentos. O mais, são momentos de falência, são momentos de fracasso. Não obstante, sempre se possa abrir exceção para este ou para aquele, não é? Sempre existem grupos que lutam de uma maneira até desesperada para fazer valer as suas opiniões, mas no conjunto, não é uma atuação do Congresso que se possa considerar extraordinária. O Congresso realmente é o funcionamento das medidas provisórias. Nós instituímos, num determinado momento, as medidas provisórias como um mecanismo para situações de excepcionalidade. Tornou-se um mecanismo de rotina. Por quê? Porque o Congresso não funciona, ou funciona muito lentamente, muito mal, e o Executivo é invasivo por ser imperial. E na incapacidade de ação do Congresso, mais invasivo se torna. Uma das coisas mais incríveis em relação à medida provisória é que não apenas cada medida provisória em si mereceria discussão prévia para verificar a excepcionalidade da circunstância que a obriga, mas também seria necessário que não se praticasse o que se pratica usualmente no Brasil, que é, em nome de uma determinada medida provisória, se inclui no ato da apresentação da medida provisória outras submedidas que ninguém tinha pensado até aquele momento e que são uma espécie de contrabando para a medida provisória. Ou seja, funciona mal. A medida provisória foi pensada, segundo me lembro, por um exemplo da Itália, exatamente prevista para situações de excepcionalidade. Eu não
sei se funciona na Itália, por exemplo, que a Itália, com toda a sua glória cultural, histórica, etc., etc., não chega a ser um grande exílio. Não obstante, o orgulho que cada um dos oriundos, eu sou um deles, possa ter dessa tradição italiana, mas não é um grande exemplo de democracia. Mas tomou-se um exemplo da Itália e fez-se pior. O Brasil não deve servir de exemplo para nenhum país nesse item. Nós temos 30 e tantos partidos. Uma parte da nossa, dos nossos desvios de corrupção se deve a esse número de partidos. Por exemplo, uma medida, nós temos uma tendência a nós, quando eu digo nós, eu estou falando num sentido que envolve um período histórico. Eu considero, por exemplo, o horário eleitoral uma conquista da democracia brasileira. Eu acho muito importante que as televisões, não agradar as pessoas ligadas ao sistema de televisão, mas eu francamente estou convencido disso, que é importante que exista esse horário no qual os diferentes candidatos se apresentam ao público e apresentam as suas ideias. O grande problema é o seguinte: a indústria da criação de partidos no Brasil, e há alguns partidos criados quase industrialmente, se faz em função do tempo que eles possam adquirir no horário da televisão, porque isso significará uma possibilidade de aliança. Grande parte do debate político pré-eleitoral no Brasil é feito em função do horário da televisão. Ou seja, nós temos uma democracia que existe, que é enorme. É importante, houve um avanço enorme dos anos 30 para cá, não apenas dos anos 30 para cá, de 45, 46 para cá também. Quer dizer, nós tivemos na República Velha o quê? 1,5%, talvez 2% da população participava de eleições. Hoje nós temos mais da metade da população, ou perto da metade da população. Isso em termos de Brasil foi extraordinário. Houve realmente um avanço democrático. Eu acho que nós somos, provavelmente, parte da nossa crise de Estado é algo que afeta democracias em processo de avanço acelerado durante o tempo. Mas, pois bem, nós tivemos todo esse avanço que vem dos anos 30, dos anos 45, 46, que vem de 84, 85 em diante, e não obstante, certas estruturas permanecem rigorosamente as mesmas, se não piores. Nós somos mais corporativistas do que nos anos 30, hoje. Eu acho uma coisa extraordinária, passa a ser o corporativismo passa a ser uma parte da nossa identidade como nação. Quer dizer, eu me lembro de conversas com amigos sociólogos da América Latina e tal, em que os chilenos tinham muito orgulho de dizer, não, aqui a identidade é o partido político, talvez seja. Talvez tenha sido. O Brasil talvez seja um time de futebol, que não chegava a ser uma maneira elogiosa, se referia a nós. Mas, de qualquer modo, não, aqui em Chile, parte da identidade nacional, quer dizer, partido político. Bom, eu creio que no Brasil está se embutindo na nossa noção de identidade nacional uma ideia que Vanderlei Guilherme pôs num trabalho muito interessante, que é o conceito da cidadania regulada. Só é cidadão aquele que está definido em lei, na sua profissão. Jornalista? Por que um advogado pode ser jornalista? Não pode. Tem que ser, tem que passar por uma escola. E esta escola tem que lhe dar atributos que permitam a sua definição em lei. Não é assim que se faz? Pois é, tem um congresso para... Eu acho que vai acabar definindo. O Supremo definiu que não precisa ter... Bom, há um outro ponto importante, quer dizer, esse conflito entre o Supremo e o Congresso. Né? Eu já vi de amigos meus, excelentes estudiosos da política brasileira, indignados com a judicialização das decisões políticas no Brasil, e efetivamente há isso. Mas a judicialização das decisões políticas no Brasil se deve exatamente a esta incapacidade do sistema político de produzir decisões. Ou seja,
Eu creio que tem coisas que não funcionam bem. E realmente isso não me anima muito, porque na dimensão do Estado, o nosso judiciário, eu não digo isso por conhecer, porque eu não estudo judiciário, alguns estudam, mas não. Mas eu digo em função das manifestações que eu vejo de vez em quando, de advogados, juristas, juízes, etc. Eles têm, alguns, uma visão extremamente crítica da capacidade de funcionamento do judiciário. Uma expressão meio chula que eles próprios inventaram, de que as prisões brasileiras são as prisões dos 3P. Dos pretos, das putas e dos pobres. Passava de um P só, pobre, aí pega tudo. Eu não sei se é tão verdade, mas enfim, essa definição vem desse meio, vem do mesmo meio. Ou seja, o sistema funciona muito mal. Inclusive no judiciário, vários daqueles juízes às vezes mencionam o excesso de tarefas que tem e a dificuldade que tem para tomar decisões, porque tem um tal acúmulo de processo. Ou seja, tem alguma coisa que está muito errada. Não pode ser assim. Não pode ser assim. Porque todos nós sabemos que o sistema legal funciona quando alguma rapidez das decisões ocorre. Senão não é possível. Especialmente para os mais fracos. Especialmente para os mais pobres, tem que haver uma certa eficácia de ação da justiça, porque senão ele perde sempre. Porque no jogo de forças dentro da sociedade, evidentemente ele não tem chance, ou a chance dele é muito menor. Outra coisa que me espanta, eu não quero deixar uma impressão pessimista, porque eu verdadeiramente acredito que isso tudo vai melhorar, hein? Eu acho que tudo vai melhorar. Eu não quero deixar uma impressão assim. Mas eu vi uma vez uma notícia na televisão, eu também não estudo isso, mas que a eficácia do nosso sistema policial para desvendar crimes não passa de 5% dos crimes cometidos. Então não é tão perdido. Então realmente vai muito mal. Isso não era tão ruim assim, é isso. Voltando a um raciocínio que eu acho que é muito interessante dos passos que se vão dando na história, a polícia já foi mais eficiente em outras épocas, pelo menos na época da República Velha. Evidentemente, era eficiente nas cidades. E as cidades eram uma minoria dentro da população brasileira. Quem cuidava da segurança do sertão era a jagunçada dos grandes proprietários, etc. Tudo bem, mas de qualquer modo, tinha uma certa eficiência. Perdeu a eficiência. Provavelmente há uma modernização também aí que me escapa. Mas há um crescimento da sociedade, portanto, um crescimento da criminalidade que vai além da capacidade. O crescimento de um lado é maior do que o crescimento do outro. Nós estamos vendo em São Paulo certas dúvidas que ocorrem às vezes e se repetem. Se este CCP, como é que é? PCC. Esse grupo de crime organizado, né, dirigido pelas cadeias, não teria relação com a dificuldade de controlar a cidade. Né? Já houve isso no passado, volta de novo. É claro que isso se mistura com reflexões muito pessimistas sobre o conteúdo social verdadeiro dessas manifestações, e etc, etc. Mas eu digo, são situações essas que obrigam a uma visão criteriosa do momento. Eu sempre me lembro de viagens para o exterior, um período que eu passei no Chile, sobretudo, que é um país que eu admiro muito, apesar de toda a história que tem recente, que é muito interessante de um lado e muito terrível de outro. O Chile provavelmente hoje é o país mais moderno da América Latina. Já porque ele é muito pequenininho, né? aquele mapa. Ele é compridinho, ele é muito comprido e muito pequenininho. Mas, de qualquer modo, é o país mais moderno da América Latina, provavelmente é. Mas eu me lembro lá no período do governo Frei Pai, que todo esse clima latino-americano que veio depois da Revolução Cubana, etc, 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 etc.
No Brasil, nós já tínhamos tido o golpe de 64, toda essa história, coisa. E nós brasileiros, que em geral temos mais medo que os outros, porque, graças a Deus, hein? Que o número de gente que acha que é valente, que cutuca com vara curta, não está no gibi, hein? São muitos. Mas, de qualquer maneira, o clima do Chile já estava cada vez mais difícil, mais pesado e tal. E a tradição do Chile era uma verdadeira tradição democrática, antes do golpe do Pinochet. Então, os chilenos diziam assim, aqui não passa nada, uma expressão simpática que eles tinham, extremamente otimista, aqui não passa nada. O golpe de Estado do Pinochet foi dado numa circunstância em que o próprio Pinochet havia sido designado comandante das Forças Armadas, se não me engano, pelo Allende. Ou seja, as coisas mudam na história. O papel dos personagens muda. O conteúdo das coisas muda. Eu estou querendo chamar a atenção para aspectos que exigem mais cuidado do ângulo da nossa discussão. Que é o seguinte. Acho que no Brasil, não obstante, nós tenhamos tido um crescimento democrático extraordinário, inclusive uma mudança na cultura democrática no país, o tema da democracia ainda é um tema que, não obstante instintivamente adotado pela maioria da população, é um tema que ainda não tem tido análise que se mereça. Nós teríamos que encontrar um foco no tema, porque é muito vasto. O número de assuntos que entra, evidentemente, é enorme. Mas nós teríamos que encontrar um foco nesse assunto, porque eu observo no cenário político que o tema da reforma política praticamente se desmoralizou. Não há um país que mais necessite de uma reforma política do que este. Não evidentemente que uma reforma política signifique mais monopólio de recursos públicos para os políticos. Não significa isso. Mas tem que haver. Nós temos que modernizar-nos políticos democraticamente. Nós temos que alcançar uma visão democrática mais moderna. Nós temos um conceito de partidos políticos que é extremamente prejudicado por um tipo de convicção que se criou na história brasileira a partir de 30, que tinha muito sentido quando foi criado, que é a ideia nascida de um sentimento de repúdio que havia a uma política sem oposição, como era a política da República Velha, verdadeiramente sem oposição. A República Velha era a política do PRT. A partir de 30 se criou, vamos nos lembrar que a Revolução de 30, em grande parte, foi uma revolução em nome da reforma dos costumes políticos. O que se queria, basicamente, era isso. Pois bem, criou-se a convicção de abrir espaço para as minorias. Em nome desse princípio, que basicamente é democrático, criou-se o nosso sistema eleitoral. E esse sistema eleitoral é de 30, é de 34, é de 45, 46, e se restabelece depois, mesmo durante o período ditatorial, é o mesmo sistema. Nós temos tido, nesse sistema eleitoral nosso, uma possibilidade. Nós temos a possibilidade da minoria de um, que leva ao absurdo de termos 36 partidos. Porque não se aceita na política brasileira essa cláusula de ingresso de um partido no jogo parlamentar de 5%, como na Alemanha, ou de 3%, como em outros países. É curioso que esta cláusula, que teria que ser obrigatória para que nós tivéssemos um mínimo de organização partidária, se recuse em nome mesmo de argumentos de ideologia, ideológicos, aqueles partidos que se pretendem mais ideológicos, ou aquelas pessoas que se pretendem mais ideológicas, argumento que seria uma maneira de limitar a liberdade de expressão ideológica. O que eu tenho visto a respeito no absurdo desse tema é um candidato, não quero entrar em política partidária aqui, se apresenta em todas as eleições presidenciais como candidato da democracia cristã.
Viva a democracia cristã no mundo, hein? Embora eu não seja da democracia cristã, mas a democracia cristã é um grande movimento de ideias políticas no mundo. Mas esse cidadão se apresenta dizendo assim: eu sou um democrata cristão. Só que ele diz um democrata cristão como se dissesse: eu sou o democrata cristão, porque não tem nenhum outro que se apresente com a legenda dele. Mas ele tem um partido. Existem partidos aí que nós não sabemos como nasceram. Embora o partido da rede da sustentabilidade não tenha conseguido fundamentação em assinaturas supostamente legítimas, tem outros aí cuja legitimidade eu não conheço, porque nem tenho ideia do que o partido significa. Ou seja, nós teríamos que ter uma certa concepção de um sistema partidário que permitisse aos partidos serem mais responsáveis, que os obrigassem a serem mais responsáveis. Nós tínhamos que mudar o sistema de voto neste país. Francamente, não há como acreditar que se possa definir como distrito numa eleição um estado do tamanho de São Paulo ou do tamanho do Rio de Janeiro para eleição de deputado. Não pode. Não pode, não é possível. O desequilíbrio do sistema representativo nosso é a raiz desse desequilíbrio na federação. Nós temos uma crise federativa no Brasil que não é apenas a tributação, embora também exista aí. Porque o voto de um cidadão no Acre vale muito mais do que o voto do Narciso Marques Moreira aqui no Rio de Janeiro, ou do que o meu em São Paulo. É assim que as coisas são. Ou seja, o país está muito desequilibrado, resultado que, quando se toma decisão política, aquele que chegou à presidência da República, de certo modo, restabelece a memória de Pedro I ou de Pedro II, só que não com a mesma cultura. Ou seja, ele é um presidente imperial, verdadeiramente. Os partidos estarão sempre submetidos ao seu controle. E quando isso não ocorra, haverá uma crise. E a crise não é pequena. Foi o que ocorreu na época do presidente Collor. Quaisquer que tenham sido os motivos que levaram a isso, mas basicamente ele não tinha sustentação nenhuma no Congresso. Nenhuma. E todos os que tiveram alguma sustentação no Congresso foram obrigados a fazer concessões, não as concessões obrigatórias, necessárias, no jogo político democrático, mas aquelas concessões menores, subalternas, a um grupo de partidos que, na verdade, nem existe. É claro que os partidos verdadeiros têm que ter peso verdadeiro na política. Ou seja, o receio que me dá da minha resposta: O Brasil é inteiramente viável. Aliás, eu acho que essa pergunta só existe como pergunta para quem acredita na viabilidade do país. Só para que o sujeito afirme. É inteiramente viável. Já era viável antes. Né? E por qualquer, seja lá o que venha no futuro, não perde essa viabilidade, porque é enorme. O país é enorme. O país tem um peso social e humano e econômico considerável. O país é viável. Agora, havia um político americano, da Revolução Americana, que criou, se não me engano, Jefferson, que criou uma frase que no Brasil, do período democrático, sempre foi muito repetida pela UDN. Eu acho que, olha, eu sempre fui contra a UDN, mas a frase do Jefferson tem que ser restabelecida. O preço da liberdade é a eterna vigilância. Ou seja, eu acredito que o país é viável, mas nós temos que ficar de olho, porque ele também nos dá susto no caminho, que, olha, não é brincadeira. Quem já passou por algum desses sustos deve ficar alerta. Nós temos perspectiva de crescimento e certamente vamos continuar crescendo na economia, na democracia, e vamos ter capacidade de reformá-la. Mas, atenção, ou fazemos este esforço ou ninguém o fará por nós. Muito obrigado pela atenção. Professor, o senhor se referiu ao problema da como é forte o comparativismo no Brasil. E aí, se referiu agora que a gente tem que ficar vigilante, porque cada vez que se
A gente olha, toma um susto. O susto que eu estou tomando agora, e está relacionado com o cooperativismo, é a PEC 63. Já ouviu falar da PEC 63? PEC, proposta de emenda constitucional, PEC 63. Ela restabelece para juízes e procuradores do Ministério Público o tempo de serviço, a remuneração por tempo de serviço, que foi extinta naquela reforma administrativa feita pelo presidente Fernando Henrique Cardoso no final dos anos 90. E aí se estabeleceu o teto da remuneração do serviço público. Então, muito bem, essa PEC restabelece isso, ou seja, vai se voltar aquela velha corrida, depois vem a isonomia, todo mundo volta a ter, e voltaremos a ter provavelmente os... Ou a isonomia ou o reino dos marajás. E os marajás, exatamente, os marajás do serviço público voltaremos a ter. Bom, passo agora a palavra para o ministro. Muito obrigado. O documentário a que assistimos é realmente muito interessante, porque ele nos leva a uma reflexão. Primeiro, uma reflexão sobre o nossa trajetória histórica, que eu acho que infelizmente não existe um livro clássico da história brasileira. Ela é muito mal contada, quer dizer, desde a época da colônia, inclusive houve referências aqui de nossa situação da colônia em relação à metrópole, bastante distorcida, porque mesmo antes da chegada de Dom João VI, a atividade econômica aqui era muito grande e não era uma atividade para exportar para a Europa ou para... O lugar do Rio de Janeiro naquela época, por exemplo, antes de 1808, era um lugar absolutamente central em todo o comércio do Atlântico Sul, era dominado pelo Rio de Janeiro. Os navios eram construídos aqui, o seguro era feito aqui, o comércio era financiado por aqui e, infelizmente, em grande parte, era o tráfico negreiro, inclusive. Mas era uma grande empreitada econômica. De modo que eu acho que é muito importante procurar se fazer uma trajetória histórica para se conhecer melhor o que aconteceu. E dentro disso, veio então a pergunta, o Brasil deu certo? E agora? Eu achei mais interessante o e agora do que o Brasil deu certo. Porque, é claro, o Brasil é viável, não há dúvida. E ele tem mostrado viabilidade. Mas é um país que continua muito complexo. São vários países, o Lambert dizia isso, os dois Brasis. Quer dizer, houve um Brasil que deu certo e outro que não deu certo. Os próprios exemplos aqui dados, do sistema prisional, do sistema político, são coisas que não deram certo. A própria educação, a saúde, não deram certo. Avançou-se alguma coisa, mas não se avançou o bastante e na velocidade que seria necessária. De modo que eu acho que o otimismo é necessário, eu acho que não se pode cair num pessimismo que é paralisante, mas eu acho que tem que haver um certo equilíbrio entre esse otimismo que foi demonstrado aqui com uma dose bastante forte de indignação, que nós não temos sabido mostrar. Quer dizer, a grande vantagem que está acontecendo aí é que há uma indignação, eu acho que isso é muito importante. O Fábio escreveu um livro cujo título eu acho muito bom, Complacência, porque eu acho que
nós temos tido uma complacência muito grande. Santiago Dantas, no famoso discurso de Homem de Visão, falava da necessidade absoluta de reformas, reforma monetária, reforma agrária, reforma do Estado brasileiro, reforma do comércio exterior, etc. Mas dizia que havia dois caminhos para isso que tinham que ser evitados. De um lado, a violência, e a outra, a contemporização consciente, que é a complacência. E dizia que, graças a Deus, ambos eram deslealdades à história e, com isso, não tinham longa duração. E isso vem sendo mostrado, que essas deslealdades realmente acabam realmente não vingando. E nós temos conseguido, através da nossa história, administrar bem as crises. Na última delas, agora, a crise de 2008. Mas nós não temos tido a capacidade de aproveitar as oportunidades, que são enormes. Nós poderíamos estar muito mais desenvolvidos, mas nós poderíamos dar muito mais certos que temos. Então, eu acho que é muito importante se ter bastante consciência que muita coisa avançou. Realmente, o país que eu conheci durante esse meu já longo trajeto realmente mudou muito, inclusive no sentido em que hoje nós não corremos o risco que corríamos e corremos durante muitas décadas de cair num abismo, de ter uma grande crise. Eu acho que o Brasil até é maior do que o abismo, mas nós corremos e corremos hoje em dia um risco talvez maior ainda, que é o risco da complacência e da mediocridade. Nós não vamos cair no abismo, mas nós estamos resvalando sem nos aperceber para a mediocridade. Mediocridade do crescimento, mediocridade da educação, mediocridade da saúde, mediocridade do sistema político. E esse é um risco enorme que a gente tem que procurar superar, porque nós superamos muitos problemas, foi dito aqui, quer dizer, a dívida era um grande problema, levamos décadas para resolver, hoje em dia nós viramos essa página, mas não viramos a página da oportunidade. Nós estamos desperdiçando uma enorme oportunidade. O mundo se caracteriza hoje por uma velocidade grande, por uma complexidade e pelo paradoxo. E nós não estamos sabendo compreender o que está acontecendo no mundo. E estamos nos distanciando mais ainda. Nós somos um país, talvez fora a Coreia do Norte, dos mais fechados do mundo. Isso nos prejudica enormemente, porque nós não estamos nos inserindo nas cadeias globais, quer cadeias de produção, cadeias de distribuição e mesmo cadeias culturais. Então, nós ficamos muito fechados e mediocramente fechados, quer dizer, na mediocridade. Mas nós temos, sim, o potencial de superar isso. Graças a Deus, nós conseguimos manter e desenvolver qualidades institucionais que são muito importantes, inclusive essa possibilidade da alternância de poder, que é sempre um revigoramento do sistema. O próprio Maquiavel dizia isso, quer dizer, quando as sociedades se corrompem, e ele usava corrupção no sentido realmente não da pequena corrupção, mas realmente os sistemas vão se envelhecendo, vão perdendo vigor, eles têm que voltar aos princípios fundadores. E isso eu acho que é, hoje em dia, o grande desafio que nós
temos diante de nós, porque os modelos, os paradigmas, não se exaurem apenas pelo seu fracasso, mas até o sucesso, o êxito, leva esses modelos a... Porque se você tem um modelo, você tem um projeto de ir até São Paulo, quando você chegou lá, você exauriu aquele modelo. Tem que ter outro projeto. E tem que ter o que nós não temos como país, um sentido da direção. O Roberto Campos dizia que não adianta ter ventos favoráveis se nós não sabemos para onde queremos ir. E isso acho que é extremamente importante. É o próprio sentido etimológico da expressão oportunidade, significa oportunos, é o deus do vento, do vento bom, que leva ao porto seguro. E isso nós não estamos realmente conseguindo. E no momento, eu acho que nós passamos um momento extremamente grave. Por quê? Porque perdeu-se a confiança. Quer dizer, o governo não tem confiança na sociedade, a sociedade não tem no governo, os sindicalistas não têm confiança na direção dos seus sindicatos, nos partidos. Então, isso é extremamente desgastante. É um momento, eu que vivi momentos muito dramáticos, transições muito dramáticas, eu estou sentindo um peso muito grande por causa dessa falta da confiança, inclusive da confiança do futuro. Quer dizer, foi dito aqui que o documentário, de certa maneira, reflete um outro momento. Mesmo 5 anos atrás, porque esse processo da perda da confiança, que se revela muito na economia, se revela no consumidor que não consome, no investidor que não investe. Quer dizer, os últimos números do primeiro trimestre desse ano são extremamente preocupantes. Nós não chegamos a poupar 13% do produto, estamos poupando 12,7%, não chegamos a investir 18%. Então, isso não leva ao futuro. Nós temos uma inclinação de tratar o curto prazo sem ter a visão do futuro a que aquela decisão de curto prazo pode levar. Então, isso leva o quê? A uma compulsão ao consumo. O consumo é uma declaração para o presente e uma quase uma dissociação, uma desconfiança com o investimento, quer dizer, com o futuro. Né? E isso eu acho que é muito grave. Eu acho que seria muito importante a gente procurar, quer dizer, o país procurar, não é um problema só do governo, é um problema da sociedade. A sociedade, por exemplo, e aí a nossa história mostra isso, o Effort, de certa maneira, chamou atenção para isso. Nós temos altos e baixos muito grandes. Quer dizer, por exemplo, a relação entre Estado e mercado, Estado e sociedade no Brasil, tem altos e baixos muito grandes. Hoje em dia, há uma desconfiança em relação ao mercado. Quer dizer, enquanto a China, no seu último congresso, deixou claro que o mercado terá um papel decisivo em termos de construção de preços e de alocação de recursos. No Brasil, isso cada vez menos acontece. Grandes erros têm sido feitos em política econômica, com seus resultados de um crescimento muito pífio, foram de tomadas de decisão em relação a preços. Então, você tem o problema do combustível,
e inflação, então você controla o preço da gasolina. Isso leva a um problema de todo o setor sucroalcooleiro, que está praticamente numa situação extremamente constrangedora, com grandes falências e tudo. Então, acho que essa visão do futuro, que tem que ser uma visão holística, uma visão abrangente, isso é que eu acho que está faltando e é um desafio. E eu acho que esse desafio é muito grande, porque quando eu estudei na Universidade de Georgetown, Ciência Política, um velho professor ainda da pré-guerra, austríaco, ele dizia, o professor Alex dizia, que os países são castigados exatamente dos valores a que dão uma importância exagerada. E isso é algo que nós devemos evitar, e evitar dando muito mais valor aos problemas atuais na economia. É o problema da produtividade, da competitividade, que nós não temos mais em termos globais, e esse problema de que é preciso ter prioridades, prioridade da educação, da saúde, da produtividade, da competitividade, e essa visão que, de um lado, procura resolver problemas imediatos, mas sem perder a perspectiva de um futuro desejado e uma convergência de vontades, mesmo que seja na diversidade. Muito obrigado. Eu acho que agora é um espaço para que o auditório faça perguntas, né, aos nossos palestrantes. Mas antes eu gostaria só de fazer uma observação sobre o que o ministro Marcelo falou, sobre a questão do sistema de preços, que foi as intervenções governamentais praticamente desvirtuaram o sistema. Lembrando que as concessões de aeroportos demoraram porque se tentou tabelar margem de retorno desses empreendimentos. Bom, é um exemplo de coisas boas que se fazem no Brasil, mas sempre meio atrasadas. Bom, então está aberto a perguntas. Vocês foram estimulados mesmo pelo nível de pergunta aqui, vocês foram estimulados pelo documentário e pelas palestras. O Lucas Galberto do Nascimento pergunta, ele não direcionou a pessoa, mas vamos ver uma pergunta que aí vocês decidem. Durante o filme, os debates, a discussão se baseou em princípios políticos, econômicos e sociais. Seria, primeiramente, uma profunda reforma política a resposta inicial para as outras questões e os entraves à evolução do país? Como o senhor tocou mais nessa questão? Eu considero o tema importante. Não creio que uma reforma política seja uma solução para todos os problemas, mas certamente vai diminuir uma quantidade desses problemas. Nós vamos ter um Congresso que poderá funcionar normalmente, um Executivo dentro dos seus limites, um Judiciário com alguma capacidade de ação, etc. Ou seja, pararmos para pensar em torno do problema da reforma política, eu acho que se torna cada vez mais urgente. Mas não significa que vai resolver todos os problemas. Há muitos outros problemas que, evidentemente, vão ter que encarar com devido cuidado. O problema da educação, por exemplo, no Brasil, que já é um assunto na história brasileira, que vem desde o início do século passado,
como reflexão e que vira uma política nacional, a que todos fazem homenagem, etc. e tal. Quer dizer, isso precisa ser realmente tomado mais a sério. Eu acho que o tema da educação foi tomado mais a sério nos anos 30 e 40 do que agora. Verdadeiramente eu penso isso. Confesso um certo ceticismo em relação à possibilidade de que a reforma política venha a ser, digamos assim, a mãe de todas as reformas. Tá? Em primeiro lugar, ao contrário do que acontece em outras reformas, está apenas uma, por exemplo, no caso da reforma previdenciária, tema sobre o qual eu tenho debatido bastante nos últimos anos, enfim, restrições políticas, etc. Mas o que fazer para quem acredita na necessidade disso é mais ou menos mapeado. Pode haver alguma dúvida em relação a um detalhe aqui, acolá, mas passa por idade mínima, uma mudança, uma ampliação do número de anos que é necessário contribuir, redução da diferença entre gêneros, uma mudança da regra do salário mínimo. Questão de nuances a discutir, mas mais ou menos o mapa está traçado. Em relação a o que adotar em termos de reforma política, acho que se a gente juntar aqui o Vifor, o Bolívar, o Wanderlei Guilherme, a turma mais jovem, recente, vão sair seis propostas diferentes de reforma. Eu acompanho isso de longe, não sou cientista político, sou economista, tá? Mas me parece que assim, o grau de consenso em relação a o que fazer exatamente é muito menor do que no caso de outras discussões. Tá? E em segundo lugar, isto é algo que divide os partidos, cada um deles individualmente. E divide até pessoas que podem compartilhar a mesma visão de mundo. Eu tenho uma quase que total identidade de pensamento em relação ao que fazer na economia, uma série de aspectos, uma série de amigos, mas se eu pontuo cinco ou seis pontos associados à reforma política, não vou me colocar de acordo com eles. Tá? Por exemplo, eu especificamente, acho que faz todo sentido a ideia do financiamento público. Tá? Mas eu entendo perfeitamente as resistências que essa ideia gera e entendo perfeitamente que quem tem uma visão mais liberal, como aqui em geral eu professo, faça uma oposição vigorosa a isso. Então, eu acho muito difícil que isso gere grandes consensos. E há uma questão que, na minha modesta opinião, de sequenciamento lógico das reformas, que creio que tende a matar a possibilidade de uma reforma profunda, que é o seguinte. Sabemos todos que, em função desse quadro político complexo, muito facetado, muito fragmentado, etc., é difícil aprovar reformas, especialmente aquelas que requerem 3/5 em duas votações, etc. Tá? E a janela de oportunidades se fecha para qualquer presidente depois dos primeiros 12 meses. Então, o momento para investir capital político nisso são os primeiros 12 meses. Então, coloquem-se vocês na cabeça de um presidente da República, qualquer que seja ele, que acabe de ser eleito ou reeleito. Ele tem 12 meses para avançar em coisas que atrapalham o funcionamento da economia, que impedem que o Brasil avance. Se se joga o tema da reforma política, que mexe com a forma em que aqueles que vão votar esses pontos são eleitos, é a melhor forma de jogar todo o capital político com enormes possibilidades de que 12 meses depois não se tenha podido avançar em nada. Tá? Então,
se talvez decepcionar um pouco, mas eu acho que fazendo uma análise fria é muito difícil. Diante da necessidade de fazer várias reformas, o presidente acabe não optando por outras. Não, acho que concordo com o Fábio que uma reforma política que seria, digamos, mãe de todas as reformas, poderia ser, teoricamente, de viabilidade muito, muito baixa, porque exigiria realmente uma renovação das almas dos políticos, que eu acho que é pouco provável. E mesmo a reforma tributária não é algo fácil fazer como um grande, digamos, pacote, quer dizer, eu acredito talvez mais num processo de ir reformando o sistema tributário, simplificando sobretudo para chegar-se em um certo momento a um final mais feliz. Mas realmente são reformas necessárias, que podem ser feitas de uma vez só ou podem ser feitas em fases, digamos assim, contanto que se tenha bem em mente o objetivo a alcançar. Antes de passar para a próxima pergunta, eu queria só dar uma depoimento aqui da minha experiência como jornalista. Se você quer chatear um editor, chegar com ele com a pauta para fazer a matéria sobre a reforma política. Ele vai dizer, quem que está sonhando? Ou reforma tributária também. Agora, eu pessoalmente, e concordo com o Fábio, é um tema extremamente polêmico, porque, por exemplo, eu acho a reeleição no Brasil um equívoco muito grande que nós cometemos. Eu sou a favor. A próxima pergunta é do Carlos Eduardo Monteiro. Ele diz o seguinte, o tom do filme é o de que o Brasil deu certo comparado com ele mesmo. E em relação ao resto do mundo, nós demos certo? Demos certo no padrão Brasil. Boa colocação. Interessante, não tinha pensado nesse termo. Novamente, acho que a resposta não é inequívoca, e novamente baseio um pouco na minha comparação pessoal com outros países. Comparativamente a alguns países da América Latina, por exemplo, eu diria que, em termos relativos, sim. Se a gente pega o que era o Brasil em 1930, o que era a Argentina em 1930, um país que estava na época com maiores, Argentina, nível de renda per capita do mundo, tá? E o que são comparativamente hoje, o Brasil passou muito na frente. Tá? A outra comparação nesse sentido, a Venezuela nos anos 50, 60, era assim, exemplo por excelência de democracia na América Latina, que sobrevivia num contexto dominado por regimes militares, e olhe no que se tornou hoje. Tá? Ao mesmo tempo, estamos ficando para trás em termos de avanços, né? Comparativamente a outros países da própria América Latina. Eu não me lembro se era o Guimarães Rosa, ou enfim, algum dos nossos. Acho que era o Guimarães. Tinha uma frase fantástica, tá, sobre ele. O Brasil é um país, por ser continental, muito fechado em si mesmo, muito voltado para si mesmo, né, muito autocentrado. Ele tem muita dificuldade de olhar para o resto da América Latina. Acho que era o Guimarães que dizia: o Brasil e o resto da América Latina são como dois irmãos chipófagos que, unidos pelas costas, não conseguem ver seus rostos. Né? Uma frase genial e define um pouco esse nosso isolamento em relação aos vizinhos. Tá? E a gente aqui no Brasil tem uma certa tendência a olhar com desprezo para alguns
vizinhos, que são comparativamente, sem dúvida nenhuma, muito menores do que nós, mas que no seu conjunto não são nada desprezíveis, não é? Então agora está se falando, por exemplo, da Aliança do Pacífico, e a gente tende ao captar reações daqueles, né? Ah, isso é um conjunto de países menores, porque o PIB do Chile é tanto, o PIB do Peru é tanto. O Peru foi o país que mais cresceu na América Latina nos últimos 20 anos, cresceu mais do que o Chile, tá? Começou lá embaixo, etc. Tá? Eu não conheço o Peru, tá? Mas me transmitem os amigos que foram para Lima, outras cidades, que os sinais de progresso são visíveis a olho nu. Se a gente bota a população do Peru, do Chile e da Colômbia juntas, tá? Dá mais ou menos metade da população brasileira. Tá? Então, não temos que tratar com desprezo. Em relação a esses países que começaram lá para trás, mas estão avançando nos últimos tempos, a gente está perdendo bonde. Tá? Um dado que me parece emblemático desse atraso, tá? Os níveis de físicos de produção de reservas, etc., da Petrobras, são muito maiores que os da Ecopetrol, a grande empresa de petróleo venezuelana. Mas devido aos desastres que a gente tem cometido na área, desastres seriais, desde 2010, tá? Desde o final do governo Lula, acentuado no governo atual, em vários momentos, o valor em bolsa da Petrobras se torna menor do que o valor em bolsa da Ecopetrol. Um pequeno sinal, quase que emblemático, representativo da Colômbia, sim, de como a gente está perdendo espaço diante de outros países. Vamos para a próxima pergunta, do Leandro Cravo, parece Cravo, se eu estou lendo correto, porque a letra também é difícil. Fala-se no vídeo dos processos recentes de maior intervenção do Estado na economia. O governo Dilma mudou consideravelmente a política econômica e passou a intervir mais no Banco Central. Também vemos um aumento dos gastos públicos e da burocracia. Há quem diga que em 2015 teremos uma crise significativa. Isso é possível? Acho que o ministro Marcílio poderia começar. Acho que não é bem a previsão de uma crise em 2015. Eu acho que é o contrário. 2015 se impõe uma mudança de certas políticas para exatamente evitar uma crise, quer dizer, porque há certos caminhos que têm que ser mudados, quer dizer, você não pode continuar gastando mais do que recolhe em termos de impostos, por exemplo, porque ainda temos uma situação administrável, mas que pode sair. Também, esse dado que eu dei da poupança, de menos de 13%, e a necessidade de que temos que investir no mínimo 20%, mostra que nós teríamos que importar 7% de poupança externa. Isso começa a ser um número, um índice realmente, que, embora nós tenhamos muitas reservas, levaria a uma crise futura, de modo que eu acho que 2015, seja quem for o novo presidente, tem que tomar certas medidas corajosas para, digamos assim, fazer uma arrumação do ônibus, daquela parada de arrumação, para realmente poder continuar sem grandes distúrbios futuros. Acho que o que aconteceu nos últimos anos foi a combinação de um esgotamento de um ciclo de anos anteriores, que já não tinha mais condições de
tinha dado o que tinha que dar, tá? E que ocorreria também, mesmo que eventualmente o Lula tivesse tido a possibilidade de ter um terceiro mandato, mas que se combinou com dois elementos, tá? Em primeiro lugar, a percepção clara de que havia uma maior tolerância com a inflação, de que a gente tinha feito uma mudança parcial de regime, que ao invés de ocorrer um regime em que a inflação seria 4,5%, se afastasse o Banco Central, agiria no sentido de que voltasse a ser de 4,5%, que foi o padrão que vigorou nos anos Lula, com exceção do finalzinho, em que, na verdade, já no final da gestão Meirelles, o Banco Central deu uma piscadela de complacência, né, com o aumento da inflação acima da meta, né, isso se acentuou enormemente nos anos recentes, com aquilo que no livro, com Alexandre Schwarzman, a gente, por analogia com um termo de um economista argentino, a gente chama de microcídios. O Miguel Bain, que é um economista argentino, se referindo à Argentina, que com todos os elementos favoráveis, com o mesmo ciclo de commodities, tá? Tinha tudo para se alavancar, etc., optou por se isolar completamente do mundo, ficar numa situação de inflação reprimida, depois agora a inflação da ordem de 20% a 30% ao ano, apesar de ter tudo a favor. Na expressão feliz desse economista, a Argentina teria cometido um macrocídio, um suicídio macroeconômico. Tá? Então, por analogia com essa expressão, a gente cunha a expressão microcídio. O Brasil cometeu suicídios microeconômicos, tá? Muito sérios nos últimos anos, em particular no campo da energia. Né? Nós cometemos erros gravíssimos no setor elétrico e cometemos erros gravíssimos no setor de petróleo, tá? Que eram dois elementos que teriam tudo para ser carro-chefes da economia. Eu acho que qualquer mudança no sentido de modificar este clima de extremo pessimismo, tá? Que contamina o ritmo dos negócios, o processo decisório nas empresas, em 2015 passa por um rearranjo macroeconômico que permita voltar a curvar a inflação para que ela retroaja o nível de 4,5% da meta, que passe a ser uma meta efetiva, tá? E uma solução para esses dois problemas setoriais, que passe por uma redução da intervenção do governo na sinalização de ambos preços. Ok, eu estou sendo informado agora que nós temos ainda mais 10 minutos. Por isso, tem várias perguntas, mas eu acho que tem uma pergunta aqui que foi feita, acho que o senhor, viu, professor? Olha, o Gustavo Ferreira Jordão, ele diz o seguinte: dentro do debate político e econômico, pouco se ouve sobre a necessidade da liberdade dos indivíduos para o progresso em ambas as frentes. Qual o motivo dessa ausência de debate e quais são os entraves que impossibilitam esse rumo? Eu acho essa pergunta extremamente interessante, embora é difícil imaginar como é que ela possa ser tratada, da importância do indivíduo, da liberdade do indivíduo, em cada caso concreto, porque isso está em todos os casos. O que eu acho que falta no processo político brasileiro é um equacionamento desse tema para além da questão econômica. O que eu quero dizer com isso é o seguinte, é que com frequência, quando se coloca o tema do indivíduo, ele aparece o tema como tema, de tal modo associado à ideia da economia de mercado, que a discussão logo vira uma discussão entre liberalismo, socialismo, neoliberalismo, etc. Quer dizer, não é disso que se trata quando se trata disso. O que se trata é do seguinte:
A sociedade brasileira precisa ter, voltando aos temas que já foram mencionados nesse debate, uma concepção de si, uma ideia de si como sociedade. Tratar do tema do indivíduo, me parece, assim como dos demais segmentos da sociedade, passa a ter uma importância fundamental. A sociedade brasileira não nasceu de uma concepção centrada no indivíduo. Ela nasceu de uma concepção centrada na personalidade. Nós temos uma grande tradição personalista ibérica. Essa é a nossa tradição. Uma tradição gloriosa num determinado momento, porque senão, sem ela, nós não existiríamos. Mas a nossa imagem do que deve ser a sociedade é uma imagem que não é centrada na ideia do indivíduo, é centrada na ideia da personalidade. Isso nós vemos no plano político de uma maneira visível. É fantástico como você tem uma produção e reprodução de personalidades cada vez mais personalistas no plano político. Mas não é apenas no plano político, isso deve haver em outros campos de atividade. A valorização do indivíduo, da liberdade do indivíduo, tem que ser concebida, sobretudo, no campo educacional. Tem que haver um debate mais consistente desse tipo de coisa. Eu me lembro aqui, recentemente, na história brasileira recente, o mais notável pensador brasileiro com um pandão liberal neste sentido foi Zé Guilherme Melchior. Eu quase que não conheço o outro. De repente existe. Mas então alguém deveria me dizer. Eu não estou dizendo que não existem liberais, existem muitos. O que eu estou dizendo é que o pensamento liberal se apresenta mais ligado à economia de mercado do que a esta concepção da liberdade do indivíduo na sociedade como padrão de sociedade a ser criada ou a desenvolver. Enquanto que a nossa tradição tem explicação em prosa e verso. A nossa tradição, quer dizer, a tradição ibérica personalista, que não é só nossa, é nossa assim como é latino-americana, em geral, não é? Essa persiste em nós, porque nós fomos criados assim. E, com frequência, isso alimenta o nosso corporativismo de uma maneira extraordinária. Mas, de qualquer modo, é um outro debate. Eu acho que é um debate que seria interessante, sobretudo, na área da educação. Vamos para a última pergunta. Só voltou Rita. Rita. O Brasil vive hoje uma desindustrialização. Como um país que assume um perfil agroexportador resistiria a uma crise mundial de commodities, queda de preço de soja, minério de ferro, por exemplo? A expressão desindustrialização tem sido associada no debate à perda de importância relativa do PIB industrial no conjunto do PIB. Tá? Aqui cabe fazer uma observação metodológica. Na verdade, essas comparações são de longo prazo. Tá? Então, se diz, o Brasil, a indústria hoje pesa 5% do PIB, no passado pesava 40%, etc. Quando a gente vê a série histórica, vamos ver que há dois momentos em que a participação do resto, basicamente dos serviços, dá um salto, que são 1990 e 1995. Tá? São momentos associados a mudanças metodológicas do IBGE. O IBGE muda as contas nacionais, coisa que os institutos de contas nacionais fazem de vez em quando, tá? E aí refazem a série histórica. E aí, a partir de então,
se adota outro padrão, muda de alguma forma o termômetro, tá? Então, o que que acontece? Nós vemos uma queda da participação na indústria, uma certa sequência, e quando ocorre essa mudança metodológica? Ela despenca, pois segue uma certa trajetória suave, quando ocorre a mudança metodológica, novamente há uma redução. Ora, descartadas essas mudanças, os processos são muito menos dramáticos do que parecem ser. Por outro lado, a tendência de aumento da participação relativa dos serviços, ela é uma tendência associada ao amadurecimento, à evolução da maioria das economias que passaram por diferentes estágios no seu processo evolutivo. Me preocupa certamente a relativa estagnação da indústria nos últimos anos, especificamente, só para citar um dado, a gente está, grosso modo, com o mesmo nível de produção diante da crise de 2008, né? Tivemos uma queda muito grande, depois uma recuperação em segunda metade de 2009, 2000, intensa, tá? E hoje estamos mais ou menos no nível pré-crise de 2008. O resto dos setores teve um crescimento baixo, mas teve. Então, isso é este elemento associado ao final da série, os últimos 5 ou 6 anos, tá? E certamente inspira certa preocupação. Agora, isso se dá dentro do contexto geral de perda de dinamismo da economia brasileira. Neste contexto, eu tenho certa dificuldade em me associar às críticas que se fazem a esse predomínio que houve na composição da pauta exportadora, tá? De elementos associados à origem primária, tá? Quando a gente ouve essas críticas, tem essa impressão de que o Brasil de hoje é o mesmo Brasil de 50, em que a produção de exportação era essencialmente café, tá? Hoje, numa parte dos produtos de origem primária que a gente exporta, há um componente de valor agregado bem maior, tá? Não podemos esquecer o seguinte: se há uma parte do mundo onde uma parte expressiva e crescente da população passa a se alimentar melhor, quis mãe natureza que fosse o Brasil um dos países melhor dotados para poder responder a esta demanda de centenas de milhões de chineses e de centenas de milhões de indianos, tá? Então, não faz nenhum sentido rejeitar esta possibilidade potencial que o mundo nos oferece. O que a gente tem que fazer? A gente tem que tentar aproveitar isso da melhor maneira possível. Como dizia um especialista em comércio exterior, imaginem o que vai acontecer no dia em que a luz elétrica, a energia elétrica, chegar às áreas rurais da Índia. As exportações da Sadia, da Perdigão, vão aumentar aos montes, mesmo com o dólar a 2, tá? Porque vai haver um aumento enorme da demanda por produtos que possam ser armazenados na geladeira, coisa que hoje é uma possibilidade que não existe num país ainda fortemente rural, como é a Índia, porque simplesmente a Índia não atingiu neste aspecto, uma série de outros está muito na frente, mas neste aspecto não atingiu o elemento de desenvolvimento, o componente de desenvolvimento que o Brasil atingiu há muito tempo, no sentido de levar a energia elétrica aos rincões mais escondidos do país, tá? Então, a minha resposta é algo ambígua, no sentido de que é algo que preocupa um pouco pelo que aconteceu no final do período, mas esta preocupação não deve ser entendida como uma rejeição a algo que deveria ser motivo de ser explorado, no bom sentido da palavra, pelo país, que é o fato de contar
com sol e terras que nos permitem uma produção agrícola para ser, utilizando o chavão, o celeiro do mundo, de certa forma. Eu concordo inteiramente que não há um processo inevitável e progressivo de desindustrialização, mas me preocupo talvez um pouco mais, não que você se preocupe, mas que você disse agora, é sobre a perda da competitividade da nossa indústria. Por razões várias, nós não temos acompanhado, inclusive acho que pela perda das melhoras em produtividade, não temos sido capazes de manter uma competitividade em vários produtos, que nós poderíamos fazê-lo, mas o aumento dos custos de mão de obra, a taxação, a infraestrutura tem tirado uma parte grande da nossa competitividade industrial. Bom, gente, não tendo mais perguntas, então eu tomo a liberdade de encerrar esse nosso encontro aqui de hoje, agradecendo a presença de todos nós, de vocês e de todas as pessoas que também estão aqui na mesa, e desejando a vocês uma boa noite. Eu tô com fome também. Essa seja, né? Chega.